entrar. Pode entrar, mano. Pode entrar, meu nome pode tá... Pode entrar, moleque. Deixa eu ver meu nome aqui. Vou mostrar pra vocês é, aí moleque, na live. É, moleque, vamos lá. Ai, meu nome é Everton 0098. Só pesquisar aqui pra aparecer. Se não aparecer, você fala comigo. Te dou a chave do servidor. É, mas a gente tá fazendo. Tá querendo jogar? Tem que ter uma conta na Microsoft pra entrar. É, tem que ter uma conta na Microsoft. E tem que ter o mesmo Minecraft que nós. O meu é 1.20.12. É, 1.20.12 o nosso. Pessoal, aqui quem fala é o João Games, o cara que tá fazendo live com o Everton. Aí eu só vou pedir pra vocês irem lá no meu canal do YouTube e pesquisar assim, ó, João Games. Ah, se inscreve lá no meu canal, por favor, pra dar uma força. Visão, Guilherme Santos, que é você? Conheço. Ô tropa, tem uma pessoa chata aqui, cheira o saco pra botar pra de. Pra criativo, mano. Tropinha.
comprar a sua. Essas três pessoas que estão aí na live, se tiver abrindo baixo, o volume, a mensagem aí pode também. Não, ela vai aumentar do celular, ué. É vocês me assistindo. Ah. Ô tropa, vou parar de fazer live, porque o retardado aqui botou música alta, não dá nem pra fazer. Tchau, vou parar. Não, não. Tô mandando pra ele parar, mano. Mano, eu vou entrar.